A OAB é presidida por Felipe Santa Cruz, cria do petista Wadir Damus. Aos poucos, os fatos se amarram. Por isso, convém lembrar aqui um vídeo. Quem fala é o Wadir Damus. Roda aí, Robson. Eu tive ontem com o Gilmar. Nós fomos lá levar as denúncias do Tacla Durão para ele. Quem vai botar a boca no trombone para apurar denúncias? É o Gilmar Mendes. É mesmo. Eu vi. Então, assim, nós temos que aprender a perceber o jogo do xadrez e a fazer política. O Gilmar hoje é nosso aliado, amanhã volta a ser nosso inimigo, mas hoje ele é nosso aliado. E nós somos aliados dele. Aí o Wadir Damus, Augusto. E aí? E aí? Como é que fica esse vídeo? Pode ser usado como prova de que o Gilmar Mendes é aliado do Wadir Damus, advogado dos bandidos do PT? Eu estive com ele ontem, diz o Wadir Damus. Então eu pergunto, um juiz pode conversar com um advogado de quinta categoria que topa qualquer chicana para tirar alguém da cadeia? E aí tudo bem? E o Sérgio Moro não pode conversar e conversar, dizer frases que não configuram crime nenhum. Aí configura uma parceria. Isso é conversa de comparsa. Então é bom que o Gilmar Mendes comece a se valer do que os seus admiradores chamam de direito achado na rua, para mostrar quem ele é, ministro do Supremo. Então vamos fazer o seguinte, vale para todo mundo. Vamos examinar tudo. Até agora, repito, a menos que tenha saído hoje à tarde, não sei, algum novo lote saiu? Não, por enquanto não. Baseado no que foi divulgado até agora, não vejo crime nenhum. Aí diz o Gilmar, prova, pode ser usado como prova. Prova do quê? Que crime foi cometido? Ele não vê provas no julgamento do Lula. Que provas? E quem está em julgamento? Sérgio Moro? Deltan Dallagnol? Tá aí. Nada como um vídeo desses, muito mais veemente, né? Muito mais robusto que essas conversas apresentadas aí entre o Sérgio Moro e o Deltan Dallagnol, para mostrar quem é o juiz que conversa com as partes como aliado para tramar o que voltou, como nós vimos na apresentação das manchetes, vai voltando, vai entrando em cena de novo, apesar de o Zé Maria repetir toda vez que isso está decidido e tal. Revoga-se a decisão, a jurisprudência, segundo a qual é possível começar o cumprimento da pena depois da condenação em segunda instância. Isso é trama. Isso é trama. Então, se é assim, se eles estão querendo, a partir do Sérgio Moro, que nada fez, repito, até agora, generalizar e começar a tentar desativar a Lava Jato, o Gilmar Mendes é o Supremo. Então, se ele fez isso, que se puna o Supremo pelo raciocínio dele, e qualquer prova vale, essa é prova robusta.